bruxismo, ao longo do tempo, imagina você fazendo isso a tua vida inteira, assim, toda vez que você dorme, você vai lá e range, e além disso, durante o dia, você fica apertando. O que acontece? Começam a ter microtraumas dentro da articulação, que vai favorecer, né, a degeneração dessa articulação, tá? Então a gente tem a longo prazo, realmente, efeitos deletérios intraarticulares, além dos musculares, tá? Tem gente que tem bruxismo e não tem nada além da perda do dente. Por isso que cada caso tem que ser avaliado com muita atenção e muito carinho, tá? Porque realmente não existe colocar você numa caixa. Cada paciente reage à doença de uma forma diferente.